última safe. Vai pegar fogo essa última safe. Já tá observando aqui o menino da cruz, pegando aquela contençãozinha ali pela esquerda. Toma a tapa do menino da cruz, que agora tá querendo passar o trator, hein? Tá querendo aniquilar. Tá dominando aquele centrinho ali da safe, tudo tranquilo por hora, tudo de buenas. Vamos que vamos, vamos que vamos. Olha aqui. Que aí, já tá no Alpen. Já tá no Alpen ali o menino Biox, a Noxus completíssima, com dois abates pra conta, 10 vivos até o presente momento. Acaba de perder um jogador ali, a Noxus, P2W também virando passageiro da agonia. Vamos, que são 7 jogadores vivos. E detalhes, hein, a Noxus tá na vantagem da safe. Tá na vantagem da safe, vantagem numérica também, se eu não me engano, a equipe com mais, a 3 jogadores, né? E a S com apenas... A S com apenas 2. Então vamos ver como que vai ficar aí essa trocação. A S tem mais abates. A S já tá com 10 abates na conta, enquanto a Noxus tem apenas 3. Então vamos ver aí, ó, quem vai dar o grande buiazão. Já mandem aí a torcida de vocês, mandem um palpite de vocês, hein? Então deixem seus palpites, hein? A Noxus já tá ali pronto, o menino da cruz agora faz aquele zigue-zague, toma, capa, bota pra sucumbir, mas acaba caindo aqui também. Enquanto o Biox tá tentando pegar aquele pixel, tem um caído, que isso? Já era, já foi! Quem será que leva aqui? Duas equipes ali gigantescas em trocação, já tá mandando balaço, já tá querendo finalizar, já botou o menino Vix pra sucumbir e só tem o da Cruz e o menino Biox por aqui. E se fechar, eles têm menos de um minuto pra se posicionar. E toma a capa do menino Replause, Tete! O Replause não perdoa. Quem perdoa é Deus. E o Replause tá aqui pra aniquilar, pra brigar pelo MVP. E a trocação vai ser frenética, porque se o Games, essa galerinha tá se matando rápido. Mano, hoje já tá com 2 abates pra conta. O da Cruz também segurando do jeito que pode, tá dentro do gás. Não vai resistir, não, né? Esse gás machuca demais e não adianta. Tá sendo marcado ali o menino da Cruz. Olha aí, ó, temos também o Soltan tomando muito dano e foi... Não deu pro Soltan, já foi eliminado. E agora temos a SS aí na telinha de vocês, tropa. Bora, Flodai, quem vai dar esse grande, o segundo grande buiazão da noite, hein? Vamos que vamos, até porque temos a equipe da Suicide Squad aqui, ó, completíssimas. Temos também ali a galerinha da Deuses. E Neo Project ali tentou ajudar dentro do gás, mas tá complicado. É a safezinha final, fica complicado cada vez mais, né? Project já foi, já era. Foi. Tomando conta aí da safe, tá de boa, tá tranquilo. E olha isso, hein? Olha, isso é o Complex! É o Complex o nome dele! Esse menino não perdoa! Alpe na mão dele é que nem água! Ele bota ali logo pra jorrar em cima de todo mundo. E olha aqui o menino camponesinho também só observando o Complex. Já consegue aquela finalização e vai partir com granadinha. Já partiu com granadinha pra cima. Toma, vai 150. Imperdoável. Aniquilador. Esse é o Complex da Deuses. Já tá agora batendo pra cima o menino Santos também. Tá se resguardando do jeito que pode. Já tá finalizando. A galera da Suicide Squad já tá sucumbindo, hein? Já sucumbiu por aqui. Agora é trocação, meus amigos. O menino Santos tá se virando do jeito que pode, mas tá virando passageiro da agonia. Podemos ter double buia. Já era, já foi. Já indo dessa pra melhor. E dessa vez eu acho que não tem triple buia não, hein, Su Games? Não tem triple buia não. E olha aqui o jogador misterioso aniquilando, Su Game. Que isso, hein? Que isso? Olha isso, Tetezito. Não tem... Olha... BDL. Tendo mapa, Su Games. Já são 11 abates na conta deles. Não tão perdoando. Tão aniquilando. Querendo passar o trator. Bora que bora. Tem ali os jogadores misteriosos, que não são tão misteriosos assim. É, a galera diz que um é o Dindinho, outro a gente já sabe que é o dragão. Então bora que bora, tropinha. Vamos ficar ligadinho porque a Game Over também tá completíssima aqui, hein? Mas estão virando passageiro da agonia, hein? Estão virando passageiro da agonia. Já caiu um jogador, só tem 3 agora pra contar a história. Enquanto isso, a galerinha aqui da BDL tá mandando muito balaço e não quer perdoar. Quer dar buiazão recheado de kills. Exatamente, aqui não tem. Nessa Season 2 só tem time da pesada, Tetezito. Todos os grupos aí, ó, são fortíssimos, todas as equipes são de qualidade, sem tirar, sem nem pôr e nem tirar, hein?
E olha o menino Strong, hein? Já tá fazendo aquele zigue-zague pelo gelo, é reta final por aqui, Sugame já bota outro pra sucumbir, tem eu nas costas, mas acabou caindo também, acabou caindo também, só tem um jogador, já era, já foi, hein? E que é isso? A Game Over tá na vantagem, já era, já foi! Conta BDL que tá passando um sufoco danado. Tá passando sufoco, só tem o Strong agora pra segurar as pontas, faz aquele zigue-zague, tenta pegar o seu inalador agora pra se virar do jeito que pode. Vamos ver o que é que vai aprontar, tá sendo bastante alvejado, tenta subir aquele capão, mas tá virando passageiro da agonia, sanduíche, já era, já foi! A Suicide Squad aniquilou, Sugames! Estão aniquilando, Tetezito. Vamos ver quem que vai agora levar a melhor. BGS tá passando por um sufoco danado. Dois no chão já, hein? Tô posicionado, menino J, talvez se abrindo. Ih, acabou caindo, só tem o Tonhão. Vai, Tonhão! Mostra que tu é brabo! O Tonhão tá tentando levantar do jeito que pode. Levanta um, levanta outro, fica ali naquela contenção. Já tá levantando todo mundo da BGS e caindo de novo. Meu Deus, e dessa vez quem caiu foi o Tonhão. E o Jota levantando, eu nunca vi um levanta e cai tanto na minha vida, hein? Acaba que tem dois jogadores ainda, vou segurar as pontas. O meninozinho já tá observando, tentando pegar a caixa aqui do seu inimigo. Já era, já foi. Game over, aniquila BGS, isso, game. Que tá acontecendo aqui, Tetezito? Bora que bora. Olha, game over que acabou de vir de um buia na partida passada com apenas dois jogadores a... em pé, com três, quatro abates. W não vai querer perdoar. Vamos que vamos, hein? Vamos que vamos, bora que bora. E é isso, tropa. Já chega como compartilhando essa live. Vamos compartilhar. Venha pra Nilma que assistir a gente também. E é isso, hein, Tetezito? Isso mesmo, Sugames. Vamos que vamos. A S já perdendo dois jogadores, hein? P2W com perdeu o menino Sotran ali, mas tá conseguindo se virar do jeito que pode. Toma capão pra cima, não tá perdoando, não quer saber de arredar o pé. A safezinha já fechando, vai magoando, mas ainda tá tranquilo. Dá pra dar aquela segurada, né? Dá pra dar aquela segurada. Vamos ver aí, ó, como que vai tá ficando. A S com apenas dois jogadores aí, tem... vai pegar essa tirolesa a essa altura do campeonato, Tetê. É complicado pegar uma tirolesa aí por agora, fica complicada a situação. Galerinha do Grêmio ali também tentando aquele posicionamento mais centralizado. O bicho vai pegar por aqui. Olha o total também rotacionando. Tá de buenas, tá tranquilo. Muito obrigado, vamos que vamos. Pode tirar aí da tela, vamos que vamos, porque agora não tem choro nem vela. Já estamos chegando perto da reta final. Vamos nessa, o menino da Cruz ali já querendo jogar aquela granadinha, já tá ali posicionado. Ih, não foi tão efetivo, mas tá marcando, hein? Tá marcando ali o território, Sugames. Tá marcando o território de cima pra baixo, é capa. Vamos ver se o menino da Cruz vai continuar essa marcação. Eles que estão apenas em dois ali pela S. Só tá em dois ali, mas tá marcando, hein? Situação favorável ali pra eles. Estão ali, ó, já tá observando aqui o menino Biox, vamos que vamos, pegou aquela parte superior. E sabe o que é interessante? Que eu não vi ninguém de lança hoje, Sugames. Exatamente, ninguém tá jogando de lança até o momento, né? Vamos ver se vai ficar alguém pra final, olha isso, só sobrou o da Cruz pra contar a história, Tete. Só sobrou o da Cruz pra contar a história, o Biox já foi dessa pra melhor, o da Cruz já tá ali, ó, mago, ano, hein? Tá quase que botou pra sucumbir, botou, hein? Botou pra cair ali, já tá observando. Que isso, da Cruz? Não tá perdoando ninguém. Não vai passar ninguém. Já adianta aquele gelinho agora pra dar aquela finalizada. Tá jogando o que sabe, é justamente contra o Illuminati, hein? O Neymar já caiu. Já caiu dois jogadores. O que que o da Cruz fez aqui sozinho? Eu sou game do céu. Tá jogando muito. Parece que levou todo mundo da Illuminati. Que isso, da Cruz? Cinco abates só pra ele, Sugames. E crava bandeirão. Cruz não tá parando de fazer kill, Sugames, sozinho. Tá levando todo mundo. Já fez sete abates o menino da Cruz. Que isso, Sugames? Que isso? O kill da Cruz tá jogando não é brincadeira, hein? Tá jogando muito. Tezito vem, são 16 vivos até o momento. Se ele morrer agora, pode não conseguir. Que isso?
Que isso? Que isso, Suguei Mizu da Cruz tá implacável no dia de hoje. Tá aniquilador, não tá perdoando, mas o Coreia também já tá ali, hein? Tá ali, já tão querendo flanquear, o menino da Cruz pode tá virando passageiro da agonia, tá ali no miradão, sabe que tem equipe vindo pela esquerda, não pode abrir tanto porque pode tá sucumbindo, hein? Tá sem kit, já trocou muito e a galera tá partindo pra ruchada. Agora é ruchada, lailou tudo pra cima dele. Já era. Manda aquele bala, levando pra poder levar aquele buiazão pra casa. Vamos ver quem que leva melhor. Equipe da Mog resguardada, vendo ali quem se aproxima, tá ligado? Toma capa pra cima. O Shazam já mandou aquele capão. O Coreia também tá sendo bastante alvejado. Tá ali pegando aquele pixelzinho pra dar aquela finalizada, hein? Tá pegando aquele pixel. Já foi-se embora o jogador do Grêmio. São três jogadores do Grêmio aqui também pra contar a história. Já foi o último jogador da Suicide Squad. Mas aí o menino Tekashi tá querendo aniquilar, mas acaba sucumbindo. Olha o Coreia brilhando, olha o Coreia aniquilando, tá querendo fazer kill, hein? Tá com o killzinho pra conta, mas já são ali, ó, 3, 6, 7, 8, já era, já foi! Até as casinhas de couve ali abertas, hein? Exata, foi onde que eu falei, aqui é tudo traiçoeiro, aqui a galera pegou a visão, pegou um pixel, já era, faz igual ele fez, é só capa. Que isso, da Cruzeira não tá perdoando, tá aniquilador no dia de hoje. Vamos nessa, porque eles agora vão querer ruxar, mas olha quem tá ali, é justamente a pedreira que se chama BDL, Suguei. É, foi finalizado, que isso? E olha, quem pode estar aproveitando essa trocação entre BDL e Noé é justamente a galerinha da S, que vai querer aproveitar isso aí, hein? Vamos que vamos, já caiu o GMT, o Saulinho também foi de bocão, acabou perdendo o dente, já tá sendo finalizada, a Noé tá virando passageira da agonia, hein? Tá virando passageira da agonia, mas olha a S levando a BDL! Foi o que eu falei, Su Games. O da Cruz já tá com 3 abates. Eles estavam com 2 abates apenas. E olha o que se transformou. Virou 7. Que isso, Tetezito. Ficou no chão, não vai ser ajudado, vai ser finalizado. E agora complicou ali pra galerinha da... Preferiram rotacionar por dentro do gás pra estar saindo e pegar posicionamento na safe. É, então vamos que vamos, hein? Vamos que vamos. Olha aí o Di Maria. Olha o Di Maria! Tá fazendo muito abate por aqui. A Illuminati já tá com 6 abates na conta. Que isso? Bota trono na cara do inimigo! E S chegando aí, ó, pra dar aquela revigorada em Su Games. É pra dar aquele buia que faltava. Foram muito bem no dia de ontem e podem estar se superando aqui também no dia de hoje, dando esse buiazão pra poder ali, ó, dormir um pouco mais tranquilo. Já tá fazendo mais um abate pra cima. Só tem 2 jogadores agora pra segurar as pontas. Vamos que vamos. A BGS pode tá dando aquele buiazão. Já tá partindo pra cima agora. O menino Monego já tá pegando agora pela esquerda. Faz aquele zigue-zague. Toma capa pra cima. Só tem o Di Maria agora da Illuminati pra segurar, hein? E o Monego vai partir pra cima igual psicopata. Não quer saber. Mas foi de bocão perder os dentes. Já vai ser finalizado. O menino da... já era. Já foi! A BGS leva melhor!